Muito bem, dona Mari, vamos voltar às ocorrências policiais, porque na véspera do final de semana, uma mulher procura a Delegacia de Polícia Civil em Brasilândia após a filha de 2 anos, isso mesmo, 2 anos, foi internada com estado grave. Ela foi abusada sexualmente pelo padrasto, um homem de 22 anos. Alfredo Neto relata para nós aí os detalhes dessa ocorrência com este animal, né, que fez essa barbárie também contra essa criança. É, Israel, infelizmente aquela notícia que nos enojem de trazer, infelizmente essa criança de 2 anos acabou sendo molestada, abusada sexualmente pelo padrasto, um homem que foi preso pela Polícia Civil, está preso e vai ser aí apontado como principal responsável por esse crime. O caso teria acontecido de quarta para quinta e a mãe procurado o hospital de Brasilândia no período da tarde, assim que foi informada pela babá. Ela teria saído para trabalhar, contou para o delegado de plantão que a criança dormia na cama entre ela e o esposo como de costume e que por ela ter se relacionado com ele assim que ela nasceu, a mesma o tratava como pai. Um homem que entrava no trabalho um pouco mais tarde do que ela teria saído para trabalhar e deixado a criança dormindo assim que a babá chegou. A babá acordou a criança para poder mamar e assim que percebeu um hematoma no rosto da criança, ligou para a mãe. A mulher foi até a residência onde encontrou a criança com hematoma no rosto e também com um sangramento extensivo ali, um sangramento ativo e bastante volumoso na parte genital da criança. A criança foi levada para o hospital de Brasilândia, onde o médico, suspeitando do abuso, acionou a Polícia Civil e também o Conselho Tutelar. Assim que foi feito os exames de praxe e foi constatado o abuso sexual, o homem foi chamado na delegacia. O mesmo foi até o local, deu algumas versões contraditórias e, questionado sobre os hematomas no rosto, o mesmo disse que a criança dormindo teria caído da cama. Assim que o homem deu a versão dele, recebeu voz de prisão, porque o médico relatou para o delegado que os ferimentos no órgão genital da menina era compatível para a penetração de um órgão sexual e que havia ali lesões graves, sangramento ativo e a criança teria que passar por uma cirurgia para conter esse sangramento. Na residência, Israel, os policiais encontraram ao lado da cama um frasco com condicionador de cabelo, coisa que não seria comum, segundo a mãe da criança, esse tipo de material estar ali do lado. O homem foi levado para a cadeia pública de Brasilândia e posteriormente transferido para o Presídio de Segurança Média de Três Lagoas, aonde vai acompanhar o processo fechado até que a justiça analise o caso. A criança continua internada, vai passar por exames médicos, vai passar por cirurgia e, segundo uma outra babá que teria cuidado da criança anteriormente, anos atrás, essa criança teria passado aí um sangramento no ânus e que havia ali sinais de vermelhidão. E ela teria relatado para a mãe. Só que ambas não teriam levado o caso à frente e não teria desconfiado de abusos, acreditando que seria uma infecção ou então ali uma assadura e deixado o caso quieto. Mas com esses sinais trazidos agora à luz, chamou a atenção para aquele fato anteriormente e também será investigado pela polícia. O suspeito continua negando o caso de estupro, mas, é claro, a polícia tem fortes indícios aí de que esse estupro ocorreu e ele seja o principal responsável por esse crime, Israel.